A realidade de Pentecostes precisa ser um acontecimento diário, vivido intensamente a cada instante. Pentecostes Diário, um programa que te ajuda a escutar a voz do Espírito Santo de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz e a graça de nosso Senhor esteja com você. Nessa quarta-feira é um dia muito especial para nós. Dia de Nossa Senhora Aparecida. E dia também que nós celebramos 22 anos de diaconato do nosso pai fundador, Padre Delton Filho. E eu quero convidar você nesse programa Pentecostes Diário de um jeito muito especial. A rezar pela vocação do Padre Delton. Você pode rezar uma Ave Maria por ele hoje? Obrigada, se você puder, reze uma dezena, um terço, um rosário, o que você puder. Mas faça uma oração hoje pela vocação do nosso Pai Fundador. Vamos pedir a intercessão de Nossa Senhora Aparecida, que ela cuide dele e da sua vocação. Pentecostes Diário. Pentecostes Diário. Meditação. E hoje eu quero chamar a sua atenção, querido irmão, querida irmã, para a festa que nós celebramos, dia de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Convido você a recorrer à intercessão dela. Maria sempre nos leva a ter um relacionamento profundo com Deus. Maria nos encaminha para o batismo no Espírito Santo. Então peçamos a intercessão de Nossa Senhora Aparecida hoje sobre nós, sobre as pessoas que nós amamos na nossa família, sobre todas as pessoas que necessitam e pedem as nossas orações. Mas de forma muito especial, vamos pedir a intercessão de Nossa Senhora Aparecida pelo Brasil, pelo nosso país, pelas situações que o nosso país está vivendo. Que Nossa Senhora interceda e que a vontade de Deus prevaleça sobre a nossa nação. Por intercessão de Nossa Senhora, peçamos a graça do Espírito sobre nós. Pentecostes Diário. Oração. Vem Espírito Santo sobre nós, por meio da intercessão de Nossa Senhora. Que Nossa Senhora hoje nos ajude a ter um encontro profundo com Jesus, com o seu coração fiel. Vinde Espírito Santo, conduza-nos. Vinde Espírito Santo, dá a nós a abertura que nós precisamos, para que Deus haja na nossa vida. Vinde Espírito Santo, abra o nosso coração, nós te pedimos, Senhor, pela graça do seu Espírito, que nós façamos aquilo que é vontade de Deus.